Pessoal, olha só. Às vezes é necessário um tipo de manipulação diferente. Às vezes é necessária a inserção de algumas coisas. Nós podemos chamar isso também de fazer mágica. Sabe por quê? Olha só, se você olhar para a integral aqui da cossecante, a cossecante é a mesma coisa que 1 dividido pelo seno. Cossecante, né? 1 dividido pelo seno. Seno de x, é isso mesmo. Dx. Mas você não tem muito margem de manobra aqui, né? Então, teve uma época que as pessoas não sabiam fazer isso aqui, né? Em algum momento alguém teve que se resolver isso pela primeira vez. Aí o cara tentou de um jeito, não deu. Não, aí até que ele falou o seguinte: cara, e se eu multiplicar isso que está aqui embaixo por cossecante? Por cossecante menos cotangente. Ele pensou isso aqui. Aí você pode falar assim: ah, mas eu não ia pensar nisso nunca, né? Sim, mas teve um cara que uma vez pensou nisso. Aí ele contou para o outro, que contou para o outro, contou para o outro, todo mundo ficou sabendo. E aí hoje a gente sabe que a gente se multiplicar em cima e embaixo, eu vou ter, eu vou conseguir resolver o problema. Mas na verdade, como faz muito tempo que eu não faço isso aqui, eu acho que não preciso desse seno aqui embaixo. Eu não preciso da cossecante escrita como 1 sobre seno. Vamos voltar ela para ser cossecante normal? Ó, mas não vai mudar o que eu vou fazer. Eu tenho aqui cossecante, e aqui embaixo vai ter um número 1 aqui. Cossecante normal. Mas se você multiplicou embaixo por cossecante menos cotangente, tem que multiplicar em cima também por cossecante menos cotangente. É aquela velha história. Mesmo que você multiplique aí embaixo, tem que multiplicar em cima também. Esse aqui é o tipo de coisa que você realmente, você não vai bater o olho aqui, sendo que você nunca viu isso na vida. Em algum momento você fala assim: ah, cara, isso aqui resolve se você multiplicar numerador e denominador por cossecante menos cotangente. Mas, uma vez você vendo a ideia sendo desenvolvida, você pode usar essa ideia para resolver outros problemas, como é o caso da integral da secante, que eu não vou fazer, mas vou deixar como atividade para vocês fazerem. Então, veja só. Aqui, ó, eu vou multiplicar agora essa turma aqui. Vou multiplicar essa turma aqui. E aí nós vamos ficar com o seguinte. Nós vamos ficar com a integral. Lá em cima vai aparecer cossecante vezes cossecante. Da cossecante, ó, cossecante ao quadrado de x. Depois aqui multiplica cossecante por cotangente. Vai ficar menos cossecante vezes cotangente. E aqui embaixo eu tenho aqui apenas isso aqui, cossecante menos cotangente. Ah, em se tratando de substituição simples, mais do que nunca, é bom você enxergar uma multiplicação, porque você, quando tem dois fatores, você vai reparar que um dos fatores, o menorzinho normalmente, aqui no caso nem vai ser o menorzinho, né? Porque parece que o menorzinho aqui é o de baixo. Vai ser, mas o fator que fica junto com o dx é de se esperar que ele seja a derivada do outro, né? É de se esperar que ele seja a derivada do outro. Então, aqui você pode escrever assim, ó. Aqui vai ficar assim, integral, ó, vamos escrever assim, 1 dividido por cossecante menos cotangente, e aqui todo mundo multiplicado por cossecante
ao quadrado de x menos cossecante de x vezes cotangente de x, vezes dx. Lembra da porta de saída? Para qual porta que você vai? É a 1, a 2, a 3, a 4, a 19, a 20, qual delas? Eu vou sugerir que a gente tente a 3. A 3 fala assim, que a integral de 1 dividido pela coisa, d coisa, isso dá ln do módulo da coisa, mais constante. Então vamos aqui. Eu vou fazer assim, ó, u, a coisa minha é o denominador, né? Então eu vou fazer assim, u igual a cossecante menos cotangente. Sim? É. Cossecante menos cotangente. Agora vamos encontrar quem é o du aqui. Então vai ficar assim, du igual derivada cossecante. Alguém lembra da derivada cossecante? Cotangente, né? Menos cossecante vezes cotangente. E a derivada cotangente? Muito bem também. Cossecante ao quadrado. Mas aqui tem um menos, né? Vai ficar mais então, não é isso? Porque você tem que derivar aqui, ó. Você tem que derivar cotangente. Dá menos cossecante ao quadrado. Não, a derivada da cotangente? A derivada de menos cotangente é cossecante ao quadrado. Então, mas é o que eu estou falando. A derivada da cotangente é menos cossecante ao quadrado. Com esse outro menos aqui vai ficar mais cossecante ao quadrado. E depois isso aqui multiplica tudo pelo dx, não é isso? Veja se isso não é mágico. Não é? Olha para você ver. Isso que está aqui em cima, se não é exatamente o que está aqui. Só, as parcelas só estão invertidas, né? Mas a ordem das parcelas não altera o resultado. Eu tenho o cossecante ao quadrado, está aqui. E tenho menos cossecante vezes cotangente, está aqui. Então quer dizer que esse pessoal todinho aqui é o meu DU, ó. Esse pessoal todinho aqui é o meu DU. E esse cara que está aqui embaixo é o meu U. Então essa integral aqui, a partir dessa mudança de variável que eu estou fazendo aqui, essa integral aqui, nós podemos escrever assim, integral de 1 sobre U multiplicado por DU. Não é muito mais fácil? Não é muito mais fácil você olhar para cá e perceber que você está na 3 do que você olhar para cá e perceber que você está na 3? Então, essa é por isso que a gente, às vezes, é mais interessante usar uma mudança de variável, porque ela faz ficar mais simples, mais pequenininho. Né? Aí você sabe o que dá isso aqui, vai ficar assim, dá ln do módulo de U. Mais constante. Mas agora volta o U ao que ele era antes, o U era cossecante menos cotangente. Então isso aqui vai ficar assim, ln de cossecante menos cotangente. Opa, aqui é de x. Mais constante. De uma simplicidade franciscana, não é? Muito simplesinho. Agora, vai ficar aqui para você tentar fazer em casa, eu tenho certeza que você consegue, né? Você calcular a integral da secante. Adivinhe só quem é o fator mágico que você vai multiplicar o numerador e o denominador. É só dar uma colinha ali, ó. Dá uma coladinha. Qual é o fator mágico
que você vai multiplicar o numerador e o denominador para acontecer um fenômeno semelhante a esse aqui. Secante mais tangente. Então você vai pegar aqui, ó, vai multiplicar de cima por secante mais tangente, x aqui, e vai multiplicar de baixo também por secante mais tangente. Esse pincel azul, eu vejo, é muito claro. Enfim, aí fica para você fazer aqui, ó, olha só. Veja, é só seguir o que foi feito no exercício anterior. Ele é, tem o mesmo modelo, o mesmo molde. E vocês vão conseguir, ao final, se tudo der certo, você vai conseguir chegar em Ln de secante mais tangente mais C. É. Agora, como que a primeira pessoa pensou nisso, eu não sei. Eu só sei que ele conseguiu resolver, falou para todo mundo e hoje a gente sabe como é que faz, né? Para saber como é que faz para resolver. Pronto, tá aí.